Mr. Olympia. Here's a different public, you know? Yeah. It's the same but different. No, it's an MMA. Look, so have a lot of people around. We're gonna check inside, no? Let's go. I can't fight for shit, but I like watching you. I love the stare. Shogun, Shogun, bola! Aí, Shogun! Cadê? Ah, tá ali ele! Cadê ele? Agora tá ele? Yes! They got in over their heads. Ô, bola! Chega aí! Aí, ó! Acabei de assinar, tá assinando! Olha o Shogun, bola! Aí, ó! Tá uma bolinha! Tá uma bolinha! Tá? Porra, eu tô aí, ó! Tá fazendo meus pulinhos! Você canta quando? Vamos fazer alguma mais não, amanhã depois. Comer alguma coisa amanhã? Eu vou viajar amanhã. Pra Nashville. Aonde? Nashville. Só pra testar, né? O Marcelo. Vou na Ultrabolics lá, depois lá. Onde? Ultrabolics ali. Ultrabolics aqui, dá 1:30 às 3. Isso aí, ó. Onde que é? Vou ficar até as três também. É, depois falar pra ele. Na saída, o Rob sabe onde é. Depois eu tiro, depois, né? Olha o Lambreta. Quando o joelho, Lambreta. O Ninja vai vir ou não vai vir pro UFC? Ninja, vem o Ninja, não vem ou não vem? Tá pressão no patrão, né? Patrão, traz o Ninja pro UFC, o Ninja é bom pra caralho. Lógico, vou fazer uma campanha pra ele pro UFC. É, vai voltar quando, tá, Valeco? Vai voltar quando? Março. Eu tô aqui, ó. O mercado de ações só tá assim, ó. Só valeu, Lambreta. Desculpa, bola. Valeu, Wanderlei. Bom trabalho. Yeah! E aí, Broto? Tudo bom? Beleza. Vai rolar treino? Se quiser, pô. Lógico, vai fazer uma rolinha. Vai ter jiu-jitsu às 6 lá. Rolinha? Rolinha boa de jiu-jitsu, né? 6 horas. Vai rolinha lá. Pô, aqui acaba 5, acho que eu vou lá então. Vai lá. Atleta é isso, até em Vegas o cara treina. Isso aí. Valeu. Pode. Valeu. Esse aí é fera, hein? Esse aí, pô, cara sinistro. Back to the normal life. You know. Oi, meu amigão. Tudo bem? Diga pro pessoal que tu fala inglês, que é isso aqui? O que é aqui? This is my school. There's Novi, Jose, Ariana, looking like they are Sebastian, hi, and Brian. We will go to the city of the magical. Hi, I'm Shantae. We're magic people and karate people. We're on TV. How you doing, guys?
We need to kill that Karas. It's a 2 minute round, okay? It's a 2 minute round so fast. He was unbelievable on the ground. We need to look in the good way for one. You have a heavy hands and you are hands, okay? 2 minutes round. Like a just and need to pop, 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 pop. 2 minutes so fast. The guy's never gonna be tired in 2 minutes. Never, never, never. For what? The guy's training with us. Understand? This guy. But we need aggressive. Go to ground and pound. The guy can't come back. We need hurt in the ground. No, hurt, hit hard, hold and press. Okay, okay. Go on, okay, okay.